treinar dança também. Ui, meu Deus. Tô morta. Parabéns aos agricultores aí. Pessoal da lavoura. Mais um dia aqui na roça. Breno veio hoje pra nos auxiliar. Né, amor? O que você vai fazer com essa bomba aí? Explica pra nós. Tomar banho. Vai tomar botar banho? A acriticida nos pezinhos que tá nascendo. Certicida. Os grilos começam a comer. É, porque agora é a fase acriticida dos insetos começar a cortar os brotinhos, né? As mudinhas, ó. Nasceram todas. A gente usou a semente 45 dias. Então agora chegou a hora de amor colocar inseticida. Carol também tá chegando. Carol vai fazer o que, Carol? Carol vai lá fazer um vídeo bacana pra nós. Uhum. Então dá um alô, pessoal, aí. E aí, gente, tudo bem com vocês? Um grande beijo. Chama aí pro Puro Sol. Oi, gente. Vai lá no Puro Sol, no canal. Nosso canal. Aí, pessoal, por que tem que colocar inseticida, ó? Olha o que tá acontecendo, ó. Tá vendo? Já tem inseto por aqui, já comendo as mudinhas, olha. Olha esse aqui. Então, por isso que é necessário, logo no início, colocar inseticida. Pessoal, sem luta não há vitória. Amor continua lá com inseticida e nós vamos ver se Carol salvou nosso almoço. Que hoje não dá para molhar, que a terra tá bem molhadinha. Mas vocês viram como brotaram tudinho, graças a Deus. Mas tinha alguns insetos vieram para tadinhos, né? Vieram para comer, né? Tá. O folhinha novinha. Aí a gente tem que jogar inseticida. Vamos ver se Carol salvou nosso almoço. Vamos lá. Não é que Caleb já tá garantindo nosso almoço? Olha, que traíra bruta, hein? Tá vendo, pessoal? Enquanto a gente trabalha de lá, eles estão trabalhando aqui pra almoçar. Pra gente salvar o almoço. Caleb, valeu. Puxa outra dessa, que uma não dá pra nós não. Tô devolvendo os acará. Eu quero uma caíra, vou roubar. Breno vai puxar uma agora, quer ver? Breno vai puxar. Puxa uma pra nós aí, Breno. Mais um dia de trabalho aqui na roça. Está eu, amor e Breno. Já tiramos bambu. Breno já serrou. E amor tá... É pra quê, amor? Esses bambus. Fala pra nós. Os bambus que a mangueira vai trabalhar aqui. Aí ela entra por aqui assim, ó. Pra ir reto. Que na hora de curvar, que a mangueira vem de lá pra cá, aí ela não vai pros pés de quiabo lá. Ah, pra não quebrar os pezinhos de quiabo. É. Você já tá fazendo um sistema aí pra a mangueira. É, usar cero. Usar cero. Ah, isso aí. Então vamos que vamos. E papai do céu, ó, mandou chuva. Hoje a gente não precisa molhar. Obrigada, Senhor. Então vamos que vamos. Hoje, pessoal, chegou o dia de a gente arrancar, na verdade, aquela que tá sobrando. A gente só tem, às vezes, né, cai da mão, a gente arranca cuidadosamente,
e depois a gente replanta no lugar que não cresceu, algum inseto comeu, a gente replanta. Por exemplo, vou ver se tem algum lugarzinho aqui. Vamos aí. Aqui mesmo, passou 8 pés de vento. Replanta. Vamos andando. Mas tá lindo, olha. Tá perfeito. Graças a Deus. Papai do céu continua abençoando. Eu e amor aqui hoje, ó. Tá achando muito, amor? Tá bom. Amor, é pra replantar, não é pra amassar e jogar fora, não. Quando eu acho perto, é o que eu olho. Tem 4, eu vou pertinho e já replanto. Porque muitos estão saindo, ó, com a raiz, então dá pra replantar. Tem que ter cuidado. É, agora a gente vai, ó. Olha que gracinha. A gente vai olhando. Eu tô ofegando que a gente abaixa e levanta. Abaixa e levanta. Abaixa e levanta. Ó, tá vendo, pessoal? Ó, aí tira a força do outro, ó. Aí tem que tirar, o do meio aqui devagarzinho. É. Você sai. Esse aqui eu vou replantar. Olha lá, que saiu com a raiz. Ó. Vai tirar dois? Tira dois. Agora chegou na terrinha, ó. Que a terra tá macia, que chegou bastante. Não é só plantar e largar, né, amor? Tem que cuidar. Ali, ó. Agora ele vai replantar aqui, ó. Tem que arrumar um chapéu desse de palha pra mim. Ó, já tá enraizado, ó. Não tem um. Quer plantar os dois junto, não? Vou achar aqui na frente. Então, o trabalho de hoje é isso aí, pessoal. Hoje a gente começou a plantar dia 21. Né, amor? 21, 22? Não sei. Foi, 21. Hoje já... dia 21 de setembro. Começaram a plantar dia 21. Hoje já é dia 5 de outubro. Pra vocês terem uma noção. Olha que como tá lindo, olha. Você sabe a linha que você tá? Sei. Vamos continuar aqui.